nem tinha visto. Why is it going dark? For two canon club from Josh. He just walks away so casually. I didn't notice that though. He's not fake at all. Oh my gosh, that scared me so much. Wow, my telephone is wrong. Hola, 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 my. The bundle's quite out. Oh, it's amazing. Wow, it's beautiful.
Release the twijfel. En dan weer dapper terug in de boeien. Overal. The Edinburgh Gazette said that Monsieur Piquet's squadron also tried to intercept them. It was why the Admiral had no choice but to steer north of it. Catch it, Sara. Sara, eu filmei ele. Eu filmei. Yeah. Eles vão me atacar, eles vão me matar. Because eu entrei and I didn't see the sign. And then I saw the sign and I was like... Oh. Scotland, the unicorn, a lion... Coroa da rainha. Como é que foi ver a coroa da rainha? Só raiva. Por quê? Porque ela tem o direito de fazer aquilo só. Tu vai ter um dia, mãe. É, lá no céu. Exactly, exactly. E é o melhor de todos ter um coroa no céu, né, pai? Isso não vale nada. Eu queria tentar comprar a coroa da rainha, mas elas disseram que não tem preço. É. Não tem preço. É verdade. Pode ser milhões, como pode ser dois pau, três pau. Então eu disse, deixa ela segurar. Deixa lá. Porque a última vez que foi usado poderiam ter vendido, né? Poderiam ter vendido. É, eu queria comprar para coroar a Sarah ou a Caterina de Queen Brighton. How was it seeing the crown? Oh, it was very, very short and sweet. Short. You go in there, up some few stairs, have a look at the crown jewels. E aquela coroa lá nós vamos ganhar só no céu. We're gonna get a nice one, so. Yeah, exactly. Mine's gonna have sapphire on it. Ixi. Tudo. Pedras que eles nem conhecem aqui, nós vamos ter lá. Yeah. Boom.